Diante desse cenário de reforma tributária e de tantas discussões ainda teóricas, qual é o super-herói que você, Maria Isabel, é, se identifica e com o qual provavelmente vários líderes de techs que estão na nossa audiência também se identificam nesse momento? Olá, Paola, obrigada, a sua pergunta é sensacional e obrigada pela maravilhosa, é, não é tudo isso, tá? Mas eu me identifico nesse momento com a Capitão Marvel, porque ela é resistente, intuitiva, corajosa e ela foi criada num ambiente de combate intenso, muito similar ao nosso regime de tributação hoje no Brasil. Perfeito. André, e você? Qual super-herói você se identifica nesse momento e que provavelmente diversos profissionais de techs aí também estão se identificando? Olá, pessoal. Obrigado, Paola. Pergunta boa. <laughs> é, mas eu me identifico com, acho, Batman, porque ele é, é um, um super-herói que ele é eficiente. Ele atua onde precisa. Ele atua em parceria com a polícia. Então, assim, a polícia, <laughs> se a gente fizer um paralelo com os negócios das empresas, então ele está sempre ali em conjunto e entrega o resultado necessário e efetivo. Legal, vamos ver se essa dupla dinâmica <laughs> é. aí, como que ela enfrenta esse tema da reforma de uma forma muito leve e cheia de insights. <laughs>